Multi disponível também pra mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu tô aqui com a minha amiga Itibin. Tudo bom? E aí, Itibin, como vai? Eu vou bem, hein? E você? Eu tô muito bem. Galera, vocês têm que fazer um favor pra mim agora, deixar o like e se inscrever no canal neste exato momento. Deixa o like, se inscreve no canal, porque ajuda muito. E se vocês gostam de vídeos com a Itibin aqui no canal, você tem que deixar o like. Se você não deixar o like, eu não vou fazer mais vídeo com o Itibin aqui no canal. Então, deixa o like no vídeo. Né, Itibin? Meu, já ficou a noite, a gente já começou bem esse negócio. Hoje, a gente vai fazer uma batalha, tá bom? Que vai ser super da hora. A gente vai fazer a seguinte coisa. Base secreta da Itibin versus a base secreta da Multigirl BR aqui no Mini World. Vai ser super legal se vocês estão... Deu, Itibin? Dormiu aí? Boa. Eu se vocês gostam de vídeos assim, de mini world e tudo mais, a construção diferente, com diferentes itens, diferentes coisas, já se inscreve no canal e deixa o like, porque vão vir mais vídeos de mini world por aí. Bem, Itibin, uma coisa importante aqui. Eu tô ocupada. Ah, já tá começando, já começou já. Que... Não, tô brincando. Toma, eu quero jogar. Volta aqui com a minha bola. Toma. Oh. Toma. Vamos fazer uma batalha? A gente podia fazer um jogo de futebol, né? No dia, depois, vai. Vamos fazer. Vamos é melhor a gente começar logo, senão a gente não vai acabar nunca. Bom, aqui no Mini World, gente, a gente tem... olha só, tem até um chãozinho diferente aqui. A gente tem que fazer uma base secreta, né? Então, como é que eu vou fazer esse negócio? Vamos começar por isso aqui. Eu acho que vai ficar muito... Ó, Itibin, só lembra de uma coisinha. Mini World a gente não tem Word Edit, então não dá pra gente fazer coisas muito grandes por causa que Word Edit não deixa. Sei, né? Então, cuidado com você isso. Que não sabia disso. Não, Itibin, veja bem, eu sabia. Eu sabia sim, Itibin. Tu que tá falando isso, que não. Ó, vamos que vamos. Deixa eu quebrar aqui. Primeiro, o negócio primeiro começa com a quebradeira, né? Tem que quebrar tudo. Tem que fazer um negócio grande aqui. Uma quebradiça total. A gente podia até botar explodir aqui o negócio, né? Mas não vai dar. Bom, beleza. Agora vamos expandir mais aqui pro ladinho. Beleza, show de bola. E, Itibin, é uma pergunta que eu tenho que fazer. Por que que tu gosta de rosa? Porque rosa é a cor mais bonita do mundo. Rosa é a cor mais bonita do mundo, Itibin? Claro que é. Nada a ver, meu, nada a ver. Por que rosa é a cor... Desde pequenininha tu gostava de rosa? Claro, né? Nossa, então... É a melhor coisa... Sim, nem vem. Ai, tá. Então tá. Então tá bom. Então tá. Né? Fazer o quê? Gosto não se discute. Mentira, se discute sim, Itibin. Que palhaçada é essa, Itibin? Ai. Calma aí, deixa eu ver uma coisa. Isso aqui ilumina? Não ilumina. Itibin, tô com dificuldade aqui pra achar um bloco que ilumine. Qual que tu colocou aí? Não vou falar. Ah, bicho, pra mim não tá escuro? Nossa, pra mim tá escuraço, velho. Poxa. Base secreta, hein, Itibin? Minério de carvão. Base secreta, é isso que eu tô fazendo. Tô encontrando a coisa da iluminação. Tô precisando de algo pra iluminar. Vocês estão vendo alguma coisa que eu não tô vendo? Será que é isso, Jolena? Aqui. Eu acho que ela tá vendo e ela quer dar uma de Dora Aventureira. Aí, ó, pronto. Acendi uns negócios aqui. Beleza, beleza. Pronto. Tá vendo? Melhorou. Ela sabia que tava ali o tempo todo, galera. Não, Itibin, na verdade não, mas tudo bem, enfim, né, vamos que vamos, já vamos começar com a trocação de blocos aqui dessa palhaçada, porque a gente não pode demorar muito, porque senão Itibin vai acabar antes da gente, né, não é o objetivo. Eu vou mesmo. Então vamos que vamos, gente, vamos que vamos, já vamos fazer esse negócio aqui, beleza, beleza. Olha só, a minha base vai ficar muito mais secreta do que a sua. Não, não, a minha que vai, porque eu vou fazer um negócio muito legal. Quero ver. Muito, muito da hora, porque eu tô pensando em camuflar de um jeito, velho, muito bom. Porque eu não sei, aqui no menu hoje não parece ter aquelas coisas de... Tu chegou a ver alguma coisa? A gente usa pra esconder. Hã? Carpenters. Exato, será que tem alguma coisa assim? Acho que não. Então, porque eu não cheguei a ver nenhum carpenter no Mini World aqui ainda. Pode ser que tenha, a gente não saiba, Itibin, aí outro problema, né?
Não, eu acho que não, Muti. Então é, então provavelmente vamos que vamos. A gente vai tentar camuflar do melhor jeito possível pra vocês, né, gente? Pra a gente também ter uma base secreta melhor que a da outra, né? Porque esse é o ponto desse vídeo. É, lembrando que vocês têm que escolher o ganhador, tá? Então não se esqueçam depois de comentar aí embaixo quem foi o ganhador dessa partida, desse desafio aqui, que é muito importante. Eu tô preenchendo as paredes. Vai. Ó, eu também, eu tô pintando as paredinhas aqui, ó, com uma cor bem bonita. Eu duvido tu acertar, Itibim. Ah, eu acho que é roxo. Ainda bem que eu duvidei, né, gente? Porque ela não acertou mesmo. Bobona. Ai, ai. Bobonilda, não acertou. Até parece que tu não sabe que cor é. Até parece. É rosa, claro, né? Rosa? É. Eca, Tibinho. O meu é muito fácil de camuflar, né, velho? Porque é verde, já, daí já ajuda. Então tu vai botar grama. Vou, claro. Claro. O que mais que eu iria fazer aí, Tibinho? Qual foi a tua ideia? Eu não tô entendendo nada. Eu não sei qual foi a tua ideia, Tibinho, só que eu acho que foi meio ruim. Vamos ver, então. Como é que eu posso fazer pra camuflar esse negócio? Deixa eu pensar aqui. Eu tô indo bem, Multi. Eu não, Itibin. Estou com problemas com a camuflagem aqui. Calma, deixa eu pensar. Será que tem alguma coisa aqui? Uma porta secreta? Tu chegou a ver isso? Não, não tem. Como a gente faz uma camuflagem? Deixa eu pensar. Ai, ai. Tá mal demais, hein, Multi? Pera. Não, isso aqui não dá. Tô procurando algum item que possa me ajudar a fazer isso, Tibim, mas não tem. Já sei, vou fazer uma coisa mais fácil. Pra todo mundo. Pra mim também, né? Aqui, ó. Ó, assim. Quero só ver. Assim. Assim. Aí eu vou pegar o que aqui? Peraí, não acredito. Não é possível que não tenha isso. Achei. Ufa, que susto, né? Nossa, eu já achei que eu não vou tinha. Acabar já, hein, Multi? Não, peraí. Acabar o quê? Acabar tudo. Não, como assim? Ué? Não, Itibim, não faça isso comigo, Itibim. Espera aí. Peraí. Tá. Pronto, perfeito. Vocês entenderam o ponto aqui do rolê? Entenderam o ponto do rolê? Ninguém entendeu, Multi. Nossa. Eu entendi. O que importante é isso. Vamos lá. Vamos voltar a fazer esse negócio. Deixa eu quebrar isso aqui. Beleza. Bingo. Pinho. Beleza, tá. Tá tudo bem iluminadinho aqui. Botar mais um. Ai, ai, não vou falar nada. Agora vamos começar. Isso daqui vai ficar aqui, isso aqui vai ter, isso aqui vai ter. Isso aqui com certeza vai ter também. O que mais vai ter na minha casa? Olha só, isso aqui é muito legal, hein? Tô gostando. A gente achou que tivesse bastante mobília, mas não tem muita não. É, mais ou menos, realmente. Tem mais ou menos de mobília, tem... O importante é que tem isso aqui, ó. Isso aqui que é o mais importante do rolê. Vou colocar aqui, beleza, desse ladinho. Agora aqui desse lado a gente vai botar assim. Aí a gente coloca aqui, ó, umas coisinhas bonitonas. Quero só ver. Assim, legal, fica top assim, né? E aí eu acho que a gente pode colocar, sabe o que? Aqui, eu tava pensando em uma... dessa daqui, será que tem? Não. Caraca, véi. E essa? Vamos ver. Caramba, meu. Não tem isso, não é possível. Timim. Eu tô acabando. Não tem cadeira, não? Tem, claro que tem, mobília. Pera. Ai, que tu... Eu não desbloqueei o meu. Maluca. Ai, tem que desbloquear. Uma bobona. Tu conseguiu pintar a cadeira? Pintar? É. Não. Não? Dá pra fazer isso? Ah, não, nada. Mentira, eu não consegui não, Itibim Menas. Eu não quero que tu fique meia hora tentando que você não vai conseguir. Eu vou descobrir. Deixa eu ver uma... Fala logo! Não, eu não sei como faz, sério. Eu não descobri nada. Ah, sei. É, sério.
Ai, que mentirosa. Não, é sério, é sério. Arraste. Pera aí, aqui. Não. Arraste o mouse para cor. Deixa eu ver. Meu Deus! Não, é sério que isso funciona? Mentira! Não, só funciona com... Não funciona. Não, só funciona com coisa inútil. Ai, meu Deus. Bom, Tibim, acho que acabei. Eu tô acabando. Calma aí. Calma aí, tô quase. Agora dá um tempinho, que eu viajei aqui, mas eu vou terminar. Vai colocando mais coisa. Tá, vou colocar tudo que eu tenho, então. E eu vou fazer a última coisa agora, Multi. Calma, rapidinho, última coisa. Aí eu vou ter acabado. É pra hoje, viu, Itibin? Só pra lembrar. Tu sabe se tem aquele tipo Bonimil? Se o quê? Se tem tipo Bonimil aqui. Vixe, eu acho que não. Mas se tiver alguma coisa mágica. Tipo, será? Chama provavelmente mágico, magia do rolê. Ah, não vou saber. Então, é muito difícil. Às vezes a gente quer uns itens que a gente acha que tem. Onde que tá o bloco de folha? Ah, boa pergunta. Ah, eu desisto. Boa pergunta, Tibim. Tu vai ver o jeito que eu camuflei o meu e tu vai gostar muito. Quero ver, então. Vai, vamos lá, vir. Então. Peraí, espera. Antes eu preciso fazer uma coisa. E prontinho. Acabei, Tibim. Cadê tu? Deixa eu ver o teu. Peraí, antes vamos dormir. Vamos dormir antes de ver, antes da revelação. Peraí. Ah, é, dormi. Calma, calma aí. Calma. Vamos ver. Tô louca pra ver, vai. Bora. Tá, acabei. Pode vir. Cadê? Pera, tu não dormiu o último. Eu dormi sim. Tá escuro. Ah, é, foi. Uma plantação de abóbora. Faz sentido. E cadê agora a entrada? Tem que achar, né? Vamos tentar. Oh, yeah! Nice! Ainda demorou. Olha só que bonitinho, Tibim. Tá vendo, meu escondedinho? Nossa, eu gostei dessa cadeirinha aqui. Colocou, velho. Eu não desbloqueei essa dá cadeira. Dá pra sentar ainda, peraí, eu quero essa cadeira pra mim. Aqui a cadeirinha do Tibim, olha lá. Caraca, meu. Isso aqui, aqui, pronto. Desbloqueei também. Agora hora, isso aqui, ó. Ai, que linda. Ai, o vagalume. Ele vai ficar aqui preso? Gostei. Chega aí, Tibim. Eu quero que tu veja o jeito que eu camuflei minha base secreta. Tá, tô indo. Mal pensado isso aqui, hein? Mal executado, mas eu vou deixar passar. É isso aí, é o jeito. Ah, tá. Ah, beleza. Boa sorte, Tibim. Ah, não acredito. Boa sorte, Tibim. Caraca, velho, tu nem pela escada vai? Nossa, será que é a escada? Nossa, sério? Tu destruiu tudo, velho. Tu destruiu todo o negócio. Todo. Deixa eu ver. Era pra deixar, gravar aqui, ó. Ó, olha lá onde é pra esse estante de livro, não tinha visto. Olha que lindo. Ah, eu gostei do meu ambiente, Tibim. Achei o meu tá mais bonito. Não tá nada, mano. Fica quieto, Tibim. Não fala isso. Não, quem decide é a pessoa nos comentários. Então, nem a gente que decide esse negócio. Inclusive, tem que até mudar aqui a minha cadeira. Tem que deixar essa aqui mais bonitona. E, galera, é isso. Eu espero que tenham gostado desse vídeo. E, meu Deus, meu telefone não para de tocar. Acabei com o segredo. Esconderijo da Multi, galera. Se vocês tiverem gostado desse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. E é isso, gente. Mais uma vez, muito obrigada, Tibim, por ter participado também. Se inscreve no canal dela lá, que é top demais. É nóis, galera. Um grande abraço e sempre. Bimulti, falou e tchau!